Extensão rural, produção, renda e sustentabilidade. Esse foi o tema da Emater na Expodireto Cotrijal, realizada em Não-Me-Toque. Em 17 espaços temáticos, a instituição mostrou ações, alternativas e tecnologias para os agricultores em diversas áreas. O público pôde trocar informações com os técnicos, levando conhecimento para suas propriedades. Expodireto Cotrijal discute a produção de alimentos. Aqui no espaço da horticultura da Emater tem um slogan: passar fome não é racional. Gilberto Bortolini, engenheiro agrônomo da Emater, o que exatamente existe por trás desse slogan? Bem, nossa equipe quer demonstrar aqui em pequena área que é possível produzir muito alimento, também produzir diversidade. E isso nos reflete ao lema, então, que nós não podemos passar fome com tanta área que nós temos. E aqui nós podemos demonstrar uma grande variabilidade de hortaliças de produção em pequeno espaço. Então, fazendo com que pequenos produtores, famílias do meio urbano ou até agricultores que querem ganhar uma renda, podem aumentar essa renda em pequenos espaços. Por trás aqui tem racionalidade, tem inteligência, tem pesquisa, é isso? É isso que a maioria dos agricultores, quando passam aqui, dizem: o que vocês fizeram para isso aqui estar tão bonito? Então nós alinhamos, falamos para os agricultores que aqui estão aliadas as técnicas que nós temos, quais seja irrigação, uma boa adubação, ênfase em adubação orgânica, acompanhar o desenvolvimento das plantas e verificar se tem algum inseto, alguma praga, e também algumas formas de condução das plantas para elas poderem produzir melhor. Vocês têm, a Emater tem a preocupação de selecionar aquelas plantas que se adaptam melhor à região, no caso a região noroeste, onde acontece a Expodireto? Principalmente as sementes e mudas que nós utilizamos aqui são aquelas que são comercializadas aqui na região, que o produtor já vem produzindo e que também pode conseguir sementes com facilidade, não tendo que trazer uma cultura, uma cultivar de longe que não se ache semente. A gente vê o tomate, está lindo. Quantas variedades tem aqui e quais são as técnicas de cultivo que a Emater adotou aqui? Nós temos 6 variedades de tomate aqui, dentro das quais nós temos algumas de hábito determinado, ou seja, ela tem um período que se desenvolve mais, produz bastante e diminui a produção, na qual as técnicas de condução são diferentes dessa, como nós estamos olhando aqui, de hábito indeterminado, em que a planta vai florescendo, produzindo, crescendo, e assim nós podemos estender o ciclo por 18, 20 meses, se bem conduzidos. Das 380 espécies de abelhas nativas sem ferrão estão fazendo sucesso aqui na Expodireto em Não-Me-Toque. Antônio Altíssimo, engenheiro agrônomo da Emater, quais são essas espécies que estão expostas aqui? Nós temos exposto aqui hoje a mandaçaia, a mandaguari, a manduri, a jataí e a mirim. São 5 espécies que estão na exposição e são nativas do Rio Grande do Sul. E o mel dessas abelhas? A maioria delas tem mel comercial, inclusive, em quantidade comercial, um mel de excelente qualidade, né? E que também tem fins alimentares e medicinais. Quais são os equipamentos que vocês estão mostrando aqui? Nós temos principalmente as caixas para a colocação dos enxames para as abelhas, né, e principalmente também algumas ferramentas, utensílios para trabalhar com as abelhas. É o investimento que o agricultor tem que fazer para criar abelhas sem ferrão. Esse investimento é muito alto? Ele é pequeno e é variável também. Você quer começar com muito pouco recurso, basta apenas capturar um enxame de abelha na natureza ou você pode comprar o enxame, comprar a caixa, colocar o enxame nessa caixa, ou também comprar enxame pronto já com caixa. Então varia muito, né? É muito pequeno o investimento mesmo assim. Meliponicultura e apicultura não são sinônimos. Quais são as diferenças? É, basicamente é que a meliponicultura são a exploração de abelhas sem ferrão, né? E a apicultura é a exploração de abelhas com ferrão. Então basicamente é essa a diferença fundamental. Expodireto Cotrijal, a feira que se realiza no Não-Me-Toque, no Noroeste Gaúcho, propõe agricultura de baixo carbono. Este é o recanto temático, um dos espaços mais visitados durante a Expodireto. E o Alessandro Davizac, ele é agrônomo, engenheiro agrônomo da Emater. Alessandro, o que está sendo proposto aqui nesse espaço recanto temático? Bom, nós queremos demonstrar um pouco de alguns fatores, né, que contribuem para a emissão de gases, né, que são gases poluentes, né? Então, para isso nós temos dois cenários, né, que vão ser discutidos ao longo desse cenário maior. Que o primeiro são alguns contaminantes que a agricultura, né, ela pode gerar, como a questão da emissão do gás metano, né, através de não ter um projeto de esterqueiras, né, a questão do uso excessivo de alguns nutrientes, né? A questão também da reutilização de algumas embalagens de agrotóxico, né? Que ficam às vezes atiradas no entorno das propriedades, né? Perto de fontes hídricas, né? E um segundo momento, onde nós tentamos então mostrar alguns tipos de cadeia que possam fazer a mitigação dessa emissão de CO2, né? Que seria então através assim de usos, né? De algumas fixadores biológicos, né, substituindo a questão da ureia, né, que são alguns fixadores biológicos, né, que diminuem a emissão de gases, o uso de florestas, né, consorciada com atividades agrícolas, com atividades da pecuária, né, que tudo faz o quê? Que a gente fixa esse CO2, né, diminuindo a emissão desses gases para a atmosfera. E nós temos um último espaço, que é onde a gente tem algumas experiências concretas de fixação do CO2, né? Ou seja, a própria madeira, né? Os próprios móveis, a questão das mesas, enfim, tudo onde é feito, esse CO2 foi fixado através da natureza, né? E deixando de ser emitida para o nosso ar. É um assunto, é um debate que envolve tanto o espaço rural quanto o espaço urbano. É, a recíproca ela é verdadeira, né? Os dois espaços, né, eles apresentam esses contaminantes, né? Mas a gente busca, né, dentro da agricultura, né, ela ter um foco mais sustentável. E dentro dessa sustentabilidade, né, trabalhar com alguns manejos que minimizem, né, a emissão desses gases, né, para a nossa atmosfera. Eu amo o rural. Essa é a proposta que a Emater/RS-Ascar traz para o espaço do turismo rural na Expodireto Cotrijal. A Ana Kinoff, ela coordena a equipe aqui no espaço do turismo rural. Ana, que ideia, que conceitos vocês estão trabalhando por trás dessa ideia Eu Amo o Rural? Eu amo o rural porque vive no meio rural, pensa na questão da produção, na questão da renda, mas é o teu lugar de vivência. Então você tem que gostar, tu tem que procurar cada vez mais uma qualidade de vida, no teu ambiente, pensar a tua propriedade, a casa familiar, né, como um ambiente de acolhedor, e que muitas coisas que tem na propriedade, elas vão servir para serem transformadas e para deixarem mais bonitas, mais acolhedoras para a própria família, ou então numa proposta de receber outras pessoas. mas mostrar aquele seu ambiente, aquele seu próprio ambiente, sem precisar grandes transformações, sem precisar grandes investimentos, exatamente. Mas para isso você tem que gostar, né? Tem que gostar realmente, tem que amar. Então é por isso que eu amo rural. Ana, vocês estão trabalhando nesse espaço como se aqui fosse uma propriedade rural. A casa está muito bonitinha, né? Vocês pensaram nos mínimos detalhes. Dá para contar para a gente um pouquinho de alguns detalhes que vocês pensaram, especialmente para essa casa? Sim, a casa, a própria construção dela já é uma construção sustentável, né? Com uma grande varanda como essa que nós estamos aqui, para favorecer a questão do aquecimento, né? Dela não aquecer muito. Com bastante luminosidade na casa, né, para que não haja necessidade da energia elétrica. E assim a gente fez algumas adaptações, como eu disse, não precisa ser tudo que é só o rústico, a gente tem que aliar o rústico com o moderno, né, o antigo com o atual. Eu acho que essa composição é interessante. Então nós fizemos algumas luminárias, né, utilizando alguns materiais alternativos e que certamente tem na propriedade. Por exemplo? Por exemplo, um chapéu de palha, também o porongo, né, que serve muito para se fazer objetos de decoração, luminária inclusive, e até alguns equipamentos de cozinha, como raladores de queijo, como escorredores de massa, que é o que a gente vai poder ver lá dentro. Também aproveitamos restos de bambu da construção que a gente tem aqui no espaço, né, para fazer luminárias também para o banheiro. Vocês têm plantas condimentares que funcionam também como plantas ornamentais e no jardim. Também, para mostrar que mesmo a sua horta, né, não tem um espaço muito grande para a horta, mas você pode aliar as plantas medicinais que todo mundo gosta de ter em casa, todo mundo conhece, isso é uma coisa muito antiga, né? Mas você não tem que ter um espaço delimitado para aquilo, você pode e deve integrar o paisagismo. Muitas vezes a gente pensa que o paisagismo precisa comprar muitas flores, ter grandes investimentos, e não, tem que pegar aquelas plantas antigas mesmo, botar as plantas medicinais no meio, né? Você vai criar um ambiente muito mais acolhedor.